Oi, gente! Hoje eu estou enfeitando um pouco mais a minha árvore, porque ela está com poucos enfeites. Então eu vou colocar descendinho para enfeitar ela mais. E agora eu vou mostrar os presentes que eu abri. Foi esse daqui que a Karol, ela amou muito, que ela fala. Daí você rasga aqui, ó. Só tô ajudando ela, que ela ainda não sabe muito bem. Tá, cara, você não entendi. E agora eu vou abrir o meu. Esse aqui é o meu? É. Então vamos abrir. Ai, meu Deus. Ansiosa, estou. Cara, ela já deve estar felizona com esse presente. Nossa, gente, olha que legal! Deixa eu abrir aqui. Deixa eu ver o que que é. É alguma coisa de prato, parece. Não sai muito bem desse brinquedo. Ah, eu acho que, sei lá, tem algum bichinho dentro. Então, no final do vídeo, a gente vai brincar um pouquinho com os brinquedos que a gente vai abrir. E agora, Karol, vamos abrir do seu outro presentinho. Vamos lá? Sim! Vamos, Karol. Nossa, Karol, olha o bonequinho que você ganhou. Mais um presentinho pra Karol. Olha a bonequinha, que bonitinha. Tem vários tipos aqui atrás. Então, vou mostrar aqui. Toma, Karol, seu brinquedinho. Agora eu vou abrir o meu, que eu sei lá o que que é. Será que é um Shopkins? O que será que é? Nossa, gente, olha que mochila bonita! Ai, gente, que legal, né? Ah, tá bom, vai ficar um pouquinho na minha mochila. Só não pode rasgar aqui, cara. Toma, Karol, rasga, rasga, rasga! Que nem você fez com o outro. Vai, Karol, rasga esse, assim, ó. Ó, rasga, rasga. Rasga. Nossa, olha, Karol, que legal. Shopkins. Opa, eu acho que esse é pra mim, né?
Nossa, gente! Olha que legal! Vem com duas maletinhas. Vamos lá, Karol. Vamos abrir o seu primeiro. Depois eu abro essa boneca, tá bom, Karol? Fica muito difícil de abrir ela. Vou abrir o meu, então. Nossa, gente. Vamos ver o que é isso. Que eu nunca ganhei isso, vou descobrir. Ah, sabia que tinha bonequinho dentro. Ah, oh, nossa, daí vem com massinha, que legal. Então assim. Calma aí. Nossa, gente. Olha isso. Eu acho que isso daqui é pra guardar alguma coisinha. Nossa, quanta coisa vem dentro. Deixa eu tirar esse papel aqui. Nossa, gente, é massinha. Olha que legal. Ela é colorida. Ai, que gostosa de mexer. Agora eu vou descobrir o que são esses. Eu acho que também é massinha. Vou tirar todos aqui. Vou tirar esse. Não, Karol, esse não. Fica com o seu, Karol. Vem o meu. Você tem o seu. Tchau, gente. Vou brincar com meus brinquedos. E vou ajudar aqui a Karol a abrir, que ela não sabe. Toda semana a gente vai abrir novos brinquedos. Tchau, gente. Vou ajudar aqui. Menina, não era pra rasgar esse. Poxa, meu brinquedo novo se rasgou! Tchau! Vou brincar com meus brinquedos aqui que eu ganhei.